O mistério dos reptilianos. No limiar de nossa era, ainda somos tentados a atribuir o conceito mitologia, ou mesmo teoria da conspiração, a assuntos que, no mínimo, deveriam ser tratados de uma forma completamente diferente. Isso porque, além dos muitos fundamentos modernos que os apoiam, existem também registros arqueológicos que podem de fato corroborá-los. É claro que há uma gama de conteúdos sensacionalistas aos quais, ao invés de acreditar esses fundamentos, acabam desqualificando-os ainda mais. No que tange a pesquisas de âmbito científico, poderíamos dizer que tais elementos têm suporte de sobra em registros históricos para que se possa construir um modelo fidedigno dos eventos que levaram a tal ideia e, portanto, mais possíveis de serem acreditados pela própria ciência, ainda que haja algumas restrições por parte desta. A verdade é que a mudança de paradigmas reside justamente no fato de percebermos que algo muito além do que supõe teorias modernas ditas justificáveis já estava presente aqui muito antes de nossa civilização sequer existir, como bem podemos confirmar no grande número de registros históricos e descobertas arqueológicas. E é justamente neste momento que conseguimos, com a nossa tão incisa razão, contemplar que tal evento pode realmente ter ocorrido e se iniciado em um passado distante, muito além de nossas conjecturas. Seria então todos os relatos de misteriosas criaturas, tidos como reais por alguns, apenas ficção ou mesmo loucura por parte desses divulgadores? Teria a humanidade sido de fato conduzida e miscigenada em um passado distante por criaturas que hoje chamamos reptilianas? É o que tentaremos descobrir com base em uma ampla pesquisa apoiada, sim, não por um, mas diversos vestígios, tanto históricos como arqueológicos. Venho então para juntos tentarmos descobrir um pouco mais sobre o mistério dos reptilianos. Alguns registros antigos descrevem os reptilianos como tendo sido uma casta de seres que se misturaram com a humanidade nos primórdios de sua existência. Teorias modernas, no entanto, consideram que esses misteriosos personagens chegaram em um estágio onde se camuflaram atrás do próprio aspecto humano, se tornando aparentemente parte das sociedades, mas que na verdade seriam remanescentes de linhagens híbridas provindas do começo do mundo, de eras antediluvianas. Um desses enigmáticos registros pode ser encontrado na singular Tábua de Tote, mais conhecida como Tábua Esmeralda, que diz-se ter sido encontrada no subsolo de um antigo templo maia no México. Nela temos literalmente a menção de seres que podemos claramente perceber serem reptilianos. A tábua informa que esses seres tinham capacidade de se transformar fisicamente, a fim de enganar e influenciar a humanidade através de elevadas posições de domínio e poder. O interessante é que esses antigos registros coincidem, incrivelmente, com experiências e relatórios recentes sobre essas misteriosas criaturas, indicando que elas estão entre nós desde muito tempo. Thoth foi literalmente uma divindade do Antigo Egito, fato esse que liga os reptilianos à linhagem dos antigos deuses que tem influenciado a humanidade há milênios, e há indicações de que esses milênios podem chegar a mais de 36 mil anos. É dito que as linhas contidas nas tábuas de Thoth foram escritas por suas próprias mãos, sendo ele um rei sacerdote de eras antediluvianas, tempo em que estavam sendo construídos os maiores monumentos do Egito pela prole dos anjos caídos, os gigantes. Falo sobre esses assuntos em dois vídeos aqui do canal intitulados Gigantes Construtores Antediluvianos e Segredos Antediluvianos, os Filhos dos Anjos. Se não assistiu, sugiro que os assista. As teorias modernas descrevem Thoth como sendo um atlante, o que nada mais seria do que um ser divino que viveu antes do dilúvio, tendo sido adorado depois disso no Egito pós-diluviano como um deus. E de fato, há indícios de que ele tenha fundado uma colônia de adoradores no Antigo Egito, o que teria sido obviamente antes da grande inundação. O fato é que essas revelações sugerem que, assim como muitos outros supostos deuses, Thoth não seria outro senão um anjo caído, que assumiu tal forma para enganar e ludibriar as nações, que nesse caso foi o Antigo Egito. Em cada civilização, portanto, encontraremos um personagem com os mesmos atributos divinos, a fim de projetar e manipular o legado da semente da antiga serpente do Jardim do Éden. O que seria isso se não confrontar o veredito dado por Deus a ela na queda do homem? Maldita serás, rastejarás e comerás o pó da terra todos os dias da tua vida. Gênesis 3:14. Transformando o símbolo da serpente em um deus,
O diabo literalmente estava dizendo que o veredito dado por Deus como maldição a ele de nada valeu. A tábua esmeralda informa que ela foi levada para a América do Sul pelos chamados sacerdotes egípcios das pirâmides, que finalmente a mantiveram sob um templo maia dedicado ao Deus Sol em Yucatán, no México. Essa informação se torna ainda mais fascinante se percebemos que no desenrolar da cultura ameríndia, veremos justamente a massiva adoração à serpente em todas as Américas, como Quetzalcoatl e Cucucán. Curiosamente, pesquisadores importantes como Apolinário Frot deixaram implícito que toda a cultura ameríndia teve influência direta dos antigos egípcios. Ele relata que descobriu uma inscrição indicando que um grupo de egípcios subiu o rio Madeira, fundando mais tarde uma colônia no território boliviano, para logo em seguida explorarem e extraírem prata do local. Diz também que houveram outras expedições feitas através do rio Amazonas, chegando finalmente nos Andes do Peru. Segundo o pesquisador Domingos Jaguaribe, a civilização peruana começou no último século da Era Cristã, o que equivaleria a 8 séculos antes da chegada dos Incas. Curiosamente, o antigo calendário mexicano começa no ano 75 depois da Era Cristã. Com base em muitos desses registros, percebemos incríveis conexões que apontam que, de fato, os egípcios podem ter explorado as regiões da Bolívia, Peru, México e também do Brasil, por intermédio dos fenícios, em busca de metais preciosos, entre 3 a 4 mil anos, de acordo com a cronologia convencional. Outros registros nos informam que os romanos tiveram, de igual modo, conhecimento do continente americano, como, por exemplo, os escritos pelo filósofo Sêneca, que morreu em 65 d.C. Em suma, os textos contidos na Tábua Esmeralda de Tote têm ligações surpreendentes com a adoração da serpente nas Américas, provindas de uma civilização chamada Atlante, que nada mais foi do que resquícios de culturas de civilizações que sucumbiram ao dilúvio. O nome Atlante é apenas para dar mais requinte à afirmação, visto que alguns preconceituosamente descartam o nome dilúvio, justamente por estar relacionado à Bíblia. Mas não se engane, ambos são a mesma coisa. Se desejar saber mais sobre a adoração à serpente nas Américas, confira outro vídeo aqui do canal intitulado A Maluca, Terra da Serpente. Outra teoria que está diretamente relacionada com a dos reptilianos é chamada Teoria da Terra Oca. Por mais que pareça surreal, a verdade é que vestígios arqueológicos, juntamente com lendas antigas de diversas culturas, de fato deixaram registros onde nos é informado que, em um dado momento, civilizações inteiras passaram a viver em cidades subterrâneas, algo que tem desconcertado durante muito tempo a grande maioria de historiadores e arqueólogos de todo o mundo. O que levou tais civilizações passarem a viver em um mundo completamente subterrâneo? Haveria de fato uma raça não humana vivendo nas profundezas da Terra há milhares de anos atrás? Como conseguiram sobreviver no subsolo por tanto tempo? E se de fato ainda existem, onde seriam as entradas dessas supostas cidades? Para respondermos a essas e muitas outras perguntas, precisamos analisar as descobertas arqueológicas mais recentes, como é o caso da misteriosa cidade subterrânea de Derinkuyu, na Capadócia, Turquia. Este incrível complexo de cavernas, que podia comportar até 20 mil pessoas, com seus respectivos animais domésticos e provisões de alimentos e gado, ficava a 85 metros abaixo da superfície do solo. A cidade subterrânea de Derinkuyu é composta por um complexo de 18 níveis, sendo que apenas 8 estão abertos ao público. Nela foram encontrados dormitórios, cômodos equipados com prensa de vinho e óleo, estábulos, adegas, depósitos, refeitórios, templos e capelas, tudo o que uma cidade precisa para ser autossuficiente. A descoberta de Derinkuyu foi feita por um homem chamado Mustafa Bazdemir, no ano de 1963, enquanto ele fazia reformas em sua casa. Ao derrubar uma parede da área onde estava sendo feita a reforma, descobriu-se um cômodo totalmente novo. Conectado a ele, havia uma grande sala que dava acesso a uma incrível cidade subterrânea, que acabou ficando conhecida por Derinkuyu, um dos maiores misteriosos achados arqueológicos do mundo antigo. Bem, se podemos encontrar uma cidade subterrânea com toda a estrutura de Derinkuyu,
Ou seria impossível que muitas das histórias que conhecemos sobre cidades subterrâneas secretas espalhadas pelo mundo sejam de fato reais, ainda que em alguns casos haja de certa forma uma quantia excessiva de sensacionalismo adicionado? Uma das famosas cidades subterrâneas encontradas em muitas dessas lendas é chamada Shambhala. Ao que parece, a fonte das informações originais concernentes a ela é derivada da história contida no livro de Smug God, The Voyage Journey to the Inner Earth, que seria o mesmo que Deus Esfumaçado, uma viagem ao centro da Terra. Literatura que foi apresentada como um relato verdadeiro, escrito por William George Emerson, em 1908, que descreve as aventuras de Olaf Jensen, um marinheiro norueguês que teria navegado com seu pai através de uma entrada secreta para o interior da Terra, localizada no Polo Norte. No livro, é dito que Jensen viveu por 2 anos com os misteriosos habitantes de uma rede subterrânea de colônias superabitadas, descrevendo-os medindo por volta de 3,5 metros de altura e cujo mundo era iluminado por um sol central esfumaçado. Muitos acreditavam que a capital deste lugar era o Jardim do Éden original. Trabalhos posteriores de outros autores, como Agartha, Segredos das Cidades Subterrâneas, identificaram a civilização que Jensen encontrou como a cidade mítica de Agartha, ainda que o autor não tenha usado este nome no trabalho original de sua autoria. O interessante é que há relatos históricos descrevendo uma raça de gigantes morando no interior da Terra, assim como deixado pelo capitão Oliver Van Noort no ano de 1589, que está contido em um livro com um título astronômico chamado Narrativa das Viagens de Topografia dos Navios Adventure e Beagle, da Sua Majestade entre os anos 1826 e 1816, descrevendo o exame das costas ao sul da América do Sul e a circunnavegação do globo. Assim ele nos diz: quem soube que as pessoas viviam em cavernas cavadas na terra e haviam 5 tribos, 4 de estatura comum e 1 de tamanho gigantesco? Esses gigantes, chamados Chilimenin, viviam em cavernas. Alguns pesquisadores atribuem a existência de misteriosas cidades subterrâneas a cataclismos e guerras, algo que teria forçado algumas dessas civilizações a optarem por habitar embaixo da terra a fim de se protegerem. A questão é: considerando que longas guerras ou mesmo os ditos cataclismos tenham de fato destruído essas civilizações, por que não encontramos seus vestígios fósseis nesses locais? O que vemos, na verdade, são imensas galerias sem nenhum vestígio aparente de vida ancestral, além, é claro, das próprias construções em si. Existem várias teorias que tentam explicar em que era e quem construiu de fato Derinkuyu, mas nenhuma dessas teorias explica essas questões. A grande verdade é que tem se mostrado muito difícil datar as estruturas desses complexos esculpidos em pedra, pois não há pedreiras no local para que se possam fazer comparações, da mesma forma que não há registros documentados dessas misteriosas galerias subterrâneas. E os povos que ali viveram há muito desapareceram sem deixar nenhum vestígio. Com isso, a única coisa que historiadores têm em mãos são teorias baseadas em documentos que correlacionam a suposta data de origem de sua construção, que no geral são de civilizações muito mais recentes. Dadas essas circunstâncias, não seria difícil imaginar que de fato algumas cidades subterrâneas hoje renegadas ao campo ficcional, como Shambhala, por exemplo, podem de fato ter existido, ou na melhor das hipóteses, existirem e serem ainda habitadas. Há uma teoria no mínimo intrigante, baseada em textos zoroastrianos antigos, onde nos é apresentado que a construção de Derinkuyu foi por ordem de um misterioso persa chamado Iman. Não se sabe ao certo se esse personagem foi real ou mitológico. Os contos dizem que ele viveu há mais de 900 anos, assim como alguns personagens do Antigo Testamento da Bíblia. Se de fato isso for verdade, podemos afirmar que Derinkuyu foi construída em eras antediluvianas, pois os homens só chegavam a idades tão longevas antes do dilúvio. O intrigante é que o texto zoroastriano, que se chama Vendidat, afirma que o rei Yuma construiu a cidade subterrânea sob as ordens do deus Ahura Mazda para proteger seu povo de um grande cataclismo. Aqui temos uma intrigante ligação. Teria este povo, descendente da antiga serpente, recebido ordens de seus mestres luciferianos para construir essas cavernas a fim de escaparem do dilúvio? De acordo com um historiador árabe chamado Ibrahim al-Makrizi,
As grandes pirâmides do Egito foram construídas por um rei que governou muito antes do grande dilúvio, chamado Surid ibn Sahluk. Elas teriam sido construídas para proteger todo o conhecimento repassado aos antigos egípcios por antigos seres brilhantes e misteriosos, que muito provavelmente foram anjos caídos. Alguns livros sagrados têm esse nome com variações como Enoque, Idris ou mesmo Hermes. Com certeza é algo fascinante de se pensar. Não obstante, há uma infinidade de suposições de onde se localizariam as entradas para esses mundos subterrâneos secretos em todo o planeta. Entre alguns desses locais, poderíamos citar as montanhas do Himalaia no Tibete, onde suas entradas seriam supostamente guardadas por monges hindus, Mato Grosso do Brasil, Cachoeira do Iguaçu entre o Brasil e a Argentina, Mongólia, próxima à China, Caverna do Mamute no Kentucky, Estados Unidos, Monte Shasta, na Califórnia, também Estados Unidos, Monte Epomeu, na Itália, Rama, na Índia, onde lendas locais dizem haver uma cidade subterrânea perdida, a qual os antigos chamavam pelo mesmo nome, Rama, Pirâmide de Gizé, no Egito, as lendárias minas do Rei Salomão e, de igual modo, Polo Sul e Polo Norte. Entre o povo indiano, há uma crença muito antiga que ainda sobrevive nos dias atuais através de tradições orais repassadas pelos mais velhos. Esses contos falam de uma misteriosa raça subterrânea chamada Homem-Serpente, ou Povo Cobra, que no idioma original diz-se Nagas, os quais habitavam as cidades de Patala e Bhogavati. De acordo com essas histórias, esse povo travou uma terrível guerra contra o reino subterrâneo de Agartha. Os Nagas são, então, descritos por eles como uma raça muito poderosa e que detinha um conhecimento além de seu tempo, os quais foram lhes repassados pelos deuses. Estes, por sua vez, nutriam um ódio mortal pelos humanos, os quais sequestravam, torturavam e devoravam, e, segundo alguns, também os usavam para cruzamentos sexuais. Os hindus e os budistas têm Bhogavati como sendo a capital subterrânea dos Nagas, na região de Nagaloka de Patala. Alguns escritores e pesquisadores do assunto afirmam que Bhogavati seria algum lugar no Himalaia e Patala poderia ser acessado através do posto de Cessna, perto de Benares, na atual Índia. O autor William Michael Moat diz que Sherman A. Milton afirmou em seu livro intitulado Répteis Venenosos que este tal submundo é completamente real, podendo ser acessado através de uma enorme depressão rochosa que termina em uma imensa porta de pedra fortemente lacrada e adornada com esculturas de serpentes. Curiosamente, sabemos que no Tibete existe um grande santuário mítico, o qual os monges chamam justamente Patala. Os mais antigos dizem que ele foi construído sobre um antigo sistema de cavernas e túneis milenares, os quais ultrapassavam toda a extensão do continente asiático. Outros registros dessas culturas dizem que os Nagas também têm ligação com a água, e muitas das entradas de suas habitações subterrâneas estariam camufladas no interior de poços, lagos e rios profundos. É enigmático saber que vemos a menção de tais submundos em registros de diversas culturas antigas. E as Américas, por exemplo, não ficam fora desta lista, pois temos o conhecimento de grandes labirintos subterrâneos no Chile e na Amazônia, onde a Cueva de los Tais seria um desses enigmáticos complexos. Isso nos leva a fazermos outra pergunta. Houve de fato, no limiar da história humana, uma raça reptiliana que proliferou no interior da Terra a fim de escaparem do dilúvio global, vindo a proliferar o mundo secretamente nos dias atuais? Logicamente que eu não poderia responder a isso diretamente, porém há ligações extremamente convincentes para afirmarmos que sim, se compararmos contos modernos referentes a essas criaturas com textos antigos, inclusive alguns encontrados na própria Bíblia. No livro de Apocalipse,
A quinta trombeta é que anuncia a abertura do poço sem fundo e a libertação dos terríveis gafanhotos para destruir e atormentar a humanidade. Mas quem são esses gafanhotos, afinal? Eles são nada mais, nada menos do que os antigos vigilantes, anjos caídos, que corromperam as mulheres antediluvianas e criaram uma infinidade de castas de híbridos, como os Nephilims e tantos outros. Em Apocalipse, eles são representados como gafanhotos, com o seu rei Apolion, o Destruidor. Apolion, que na verdade é um demônio, habitará a besta e a inspirará depois que ela morrer e ressuscitar. Perceba os versículos. E o quinto anjo tocou a trombeta, e viu uma estrela que caía do céu na terra, e foi-lhe dada a chave do poço do abismo. Ela abriu o poço e subiu fumaça como de uma grande fornalha, e com a fumaça que saiu do poço, escureceu-se o sol e o ar. Também da fumaça saíram gafanhotos para a terra, e foi-lhes dado o poder como o que tem os escorpiões, sendo-lhes dito que não causassem dano nenhum à erva da terra, nem qualquer outra coisa verde, nem árvore alguma, mas somente aos homens que não têm o selo de Deus sobre a fronte. Porém, não foi-lhes permitido que os matassem, mas os atormentassem durante 5 meses. E o seu tormento era como o tormento de escorpião quando fere alguém. Naqueles dias, os homens buscarão a morte e não a acharão, pois ela fugirá deles. O aspecto dos gafanhotos era semelhante a cavalos preparados para a guerra. As suas cabeças haviam como coroas parecendo de ouro, e o seu rosto era como o rosto de um homem. Tinham também cabelos, como cabelos de mulher, e dentes como de leão. Tinham couraças como de ferro, e o barulho de suas asas era como de carros com muitos cavalos quando correm para a batalha. E reinava sobre eles o anjo do abismo, cujo nome em hebraico é Abaddon, e em grego Apolion. Apocalipse 9, 1 a 11. Os anjos, incumbidos por Deus de zelarem pela recém-criada humanidade, eram inicialmente chamados de observadores, também conhecidos como vigilantes, vindo depois da rebelião a serem chamados de anjos caídos. O apóstolo Pedro nos diz que eles foram presos em um profundo poço por terem influenciado a humanidade a cometerem grandes pecados. Eles contaminaram o DNA humano tendo relações sexuais com mulheres, o que acabou resultando na criação de enormes bestas, os gigantes híbridos de eras antediluvianas, que a Bíblia chama Nephilim, e que é o plural de gigantes do hebraico. De igual modo, essas terríveis criaturas violaram também o DNA de plantas e animais das mais variadas espécies, e tal fato é claramente descrito no livro de Enoque. Note então que a mistura genética não é algo exclusivo de nossa civilização moderna, mas vem dos primórdios da criação. Assim, toda a inspiração e conhecimentos que temos hoje foram de fato recebidos milhares de anos no começo do mundo por intermédio desses seres e não são resultado de nossa dita grande sabedoria científica. A grande verdade é que não somos o centro do universo e, por mais que tentemos nos enganar, tudo que construímos no decorrer da história provém de nossos ancestrais. E se voltarmos ao início de tudo, veremos o primeiro instante em que os anjos caídos nos instigaram ao conhecimento que Deus havia dito que nos mataria. Ora, Deus sabe que no dia em que comerdes do fruto do conhecimento do bem e do mal, vossos olhos se abrirão, e vós, como Deus, sereis conhecedores do bem e do mal. Gênesis 3, verso 5. Então, o santo Rafael, um anjo que estava comigo, respondeu e disse-me: esta é a árvore do conhecimento, da qual vosso antigo pai e vossa mãe comeram, os quais foram antes de ti, e que, obtendo o conhecimento proibido, seus olhos foram-lhes abertos, e, descobrindo que estavam nus, foram expulsos do jardim. Enoque 31, verso 5. Além disso, Azaziel ensinou-lhes o conhecimento proibido para que assim o mundo fosse alterado. Enoque capítulo 8, verso 1. A grande verdade é que a única coisa que fizemos de fato foi adaptar e modificar esses conhecimentos. Porém, nem mesmo assim, ficamos livres de dar os créditos a esses anjos, pois muitas das inspirações modernas provêm igualmente de fontes sombrias e obscuras. O fato é que evidências científicas apontam que um conhecimento altamente avançado existe na civilização humana muito antes do que supõem as cronologias mais ortodoxas. As descobertas recentes colocam a data dessas tecnologias antigas em mais de 5 mil anos, porém sabemos que elas vão muito mais além.
Uma dessas antigas e incríveis tecnologias se chama Máquina de Uriel. Ela revelou que importantes sítios megalíticos localizados nas Ilhas Britânicas são pelo menos cerca de 1000 anos mais antigos do que as grandes pirâmides do Egito. Essas construções foram simetricamente projetadas para medir o planeta Vênus a fim de se obter dados precisos de seus movimentos em um complexo sistema de cronometragem com incríveis diferenças de poucos segundos durante um período de 40 anos. Isso significa que os homens pré-históricos tinham conhecimento altamente avançado e, ao contrário do que aprendemos nas escolas, não eram supostos trogloditas. A máquina de Uriel mostra com precisão uma unidade pré-histórica altamente precisa com uma fração de milímetros, algo estritamente usado na astronomia observacional moderna. Como isso seria possível para os supostos homens primitivos? Obviamente que isso coloca Stonehenge em um patamar altamente paradoxal, onde além da sua função astronômica, estaria também ligado à adoração daqueles que proveram tal conhecimento aos homens. Barcaial ensinou os observadores das estrelas, Aquibeel ensinou sinais, Tamiel ensinou astronomia, e Azaradel ensinou o movimento da lua. E os homens, sendo destruídos, clamaram e suas vozes romperam os céus. Enoque capítulo 8, versos 5 a 9. O canal tem uma série chamada Segredos Antediluvianos, Os Filhos dos Anjos, onde trato especificamente deste assunto. Se não assistiu, sugiro que assista. A passagem bíblica contida em 2 Pedro 2,4 e Judas verso 8 nos diz que, neste exato momento, esses anjos corruptores estão acorrentados na escuridão do profundo poço do abismo, onde serão libertados nos últimos dias, antes de serem finalmente julgados e condenados para sempre por Deus, assim como descrito em Apocalipse. Ora, se Deus não poupou aos anjos que pecaram, antes precipitando-os no inferno, pois entregou ao abismo das trevas, reservando-os para o dia do juízo, e aos anjos, os quais não guardaram o seu estado original, mas abandonaram a sua própria morada, ele os tem guardado sob trevas e algemas eternas, para o juízo daquele grande dia. Em Enoque temos a seguinte descrição deste poço. Novamente o Senhor disse a Rafael, amarra Azazel mãos e pés, lança-o na escuridão, e abrindo o deserto que está em Dudael, lança-o nele, arremessa sobre ele pedras agudas, cobrindo com escuridão. Lá ele permanecerá para sempre. Cobre sua face para que não possa mais ver a luz, e no grande dia do julgamento lança-o ao fogo. Restaura a terra a qual os anjos corromperam, e anuncia vida a ela, para que eu possa recebê-la novamente. Em outra passagem do livro de Enoque, temos uma descrição mais detalhada de onde seria este misterioso lugar fisicamente, o qual o texto chama de Dudael. Dudael é implicitamente revelado como sendo a prisão de todos os anjos caídos, especialmente os malignos vigilantes que mantiveram relações sexuais com as mulheres do mundo antigo antes do dilúvio e o proliferaram com uma monstruosa raça de gigantes. Tradições antigas dizem que a sua entrada está localizada a leste de Jerusalém. As histórias gregas do Tártaro ou mesmo a Geena da tradição hebraica muito provavelmente tiveram influência dos contos originais enoquianos de antes do dilúvio, dando origem assim a várias das lendas pagãs que vemos hoje nos mais diferentes povos da Terra, da mesma forma como foi com o dilúvio. Outro fato interessante é a similaridade do inferno com o interior da Terra. Isso nos diz que o poço nada mais é do que uma pré-figura do que aguarda esses anjos rebeldes, assim como todos aqueles que se rebelam contra Deus. O inferno. Maurice Doyle, cujo nome verdadeiro era Claude de Dodgen, nasceu em Sulphur Springs, Oklahoma, em 1898 e morreu em 1963. Ele foi o tradutor da já mencionada Tábua Esmeralda de Todd, fundando, depois disso, a Irmandade do Templo Branco em Denver, por volta de 1930. Ele traduziu a tábua no ano de 1925, sendo todos os textos nela contidos atribuídos ao deus egípcio Thoth, que era considerado o guardião do conhecimento desta cultura há mais de 3.800 anos, segundo a cronologia convencional. Porém, esta cronologia não bate com os registros mais antigos, o que faria estar totalmente equivocada, visto que esses seriam acontecimentos antediluvianos, o que automaticamente colocaria esta marca na casa dos 38 mil anos e não 3.800. De igual modo, a arqueologia convencional coloca nesta mesma marca o suposto tempo que levou para serem construídas as grandes pirâmides do Egito. Os textos arrepiantes contidos na Tábua Esmeralda de Thoth nos apresentam misteriosos seres do mundo subterrâneo que estariam entre nós desde o começo dos tempos.
Ela afirma que estes seres seriam grandemente atraídos pelo sangue humano, assim como seus corpos, com o objetivo único de subjugar e dominar a humanidade, sendo eles a real descendência da serpente, os reptilianos. Conheça agora, de primeira mão, a tradução feita por Doyle da Tábua Esmeralda de Thoth, que fala dos Filhos das Sombras, que manipulam e dominam a humanidade desde os primórdios de sua criação. Falo da antiga Atlântida, falo dos dias do Reino das Sombras, falo das Crianças das Sombras. Eles saíram da grande profundidade, chamados pela sabedoria dos homens da Terra com o propósito de obter grande poder. No passado remoto, antes de Atlântida existir, os homens se aprofundavam na escuridão, usando magia negra, chamando os seres da grande profundidade abaixo de nós. Então eles entraram neste ciclo, eram amorfos de outro mundo. Existiam escondidos os filhos dos homens. Só com o sangue eles podiam formar um ser. Só através dos homens eles poderiam viver no mundo. Em anos passados, eles foram derrotados pelo mestre, que os expulsou, empurrando-os para o lugar de onde tinham vindo. Mas alguns ficaram escondidos em espaços desconhecidos pelo homem na Terra. Viviam como sombras em mundos que já foram destruídos e não existem mais, mundos afundados nas águas, mas às vezes apareciam entre os homens. Na forma de homem, eles se moviam entre nós, mas sua real aparência era ocultada. Suas cabeças de cobra foram disfarçadas com aparência humana a fim de viverem entre os homens. Eles entraram nos conselhos tomando formas semelhantes às dos homens, dando a morte aos líderes dos reinos e governando em seu lugar. Somente com magias ocultas eles poderiam ser descobertos, e apenas pelo som, seus rostos poderiam ser vistos. Eles buscam continuamente destruir o homem através do Reino das Sombras para governar a Terra em seu lugar. Eles vieram aos homens e ensinaram-lhes muitos dos seus segredos ocultos. Os antigos mestres lutaram contra eles, levantando o véu dos rostos e revelando sua real aparência de cobra. Os mestres os expulsaram de volta para seu covil, mas cuidado, a cobra ainda vive a céu aberto no mundo. Passeia escondida entre nós, em lugares onde rituais acontecem. O tempo está chegando onde eles irão novamente revelar e assumir a sua verdadeira aparência aos homens. Intrigantemente, em Enoch temos a referência de William Neb, onde ele diz que os anjos rebeldes eram extremamente numerosos e assumiam diversas formas. Sendo numerosos em aparência e assumindo várias formas. William Neb, 1845, página 106. Não podemos negar que, ao ler essas linhas da Tábua Esmeralda de Thoth, percebemos que elas se encaixam perfeitamente nas revelações tanto bíblicas como enoquianas, sugerindo assim que sejam entidades que assumem formas corpóreas, e sabemos que o diabo realmente pode fazer isso. A história está repleta de exemplos de manipulação dos chamados reptilianos, que nada mais são do que a semente demoníaca do diabo que assumiu a imagem que foi associada a ele por maldição no Jardim do Éden, a serpente. Então o Senhor Deus disse à serpente: porquanto fizestes isso, maldita serás mais do que toda fera, e mais do que todos os animais do campo, sobre o teu ventre andarás, e pó comerás todos os dias da tua vida. Gênesis capítulo 3, verso 14. Essas entidades podem usar reis, rainhas, líderes políticos, banqueiros, empresários, líderes de exércitos e todo tipo de pessoa influente na Terra a fim de arquitetar seus desígnios malignos. No site oficial da Ordem dos Dragões, temos a seguinte descrição feita pela organização de si mesma. O que defendemos é baseado em mais de 4 mil anos de história. A Corte do Dragão pode ser rastreada e identificada pela primeira vez no Egito com apoio do faraó Amenkhâsum por volta de 2170 a.C. Posteriormente, foi estabelecida mais formalmente como uma instituição faraônica pela 12ª dinastia pela rainha Sobeknefru em 1785 a.C. Dragões têm o direito divino de governar. No caso da Inglaterra, o último monarca dragão legítimo foi Ricardo III. Conheça a história do legado do dragão, o segredo da linhagem sanguínea do príncipe Nicholas de Vere.
Sabemos que a figura da serpente foi proeminente na cultura egípcia. Ela simbolizou o início e o fim dos tempos e a fertilidade nessa cultura. Um grande exemplo é o símbolo Ouroboros, que é uma cobra engolindo sua própria cauda. Este símbolo era atribuído ao rejuvenescimento e eternidade, em um ciclo interminável de começo e fim. O que seria isso senão a imitação por parte dessas entidades da eternidade de Deus? A serpente também representava o bem e o mal, energia da vida, ressurreição, sabedoria, poder, astúcia, morte, escuridão, mal e corrupção. Todos atributos de autoafirmação, na tentativa de exaltar-se, reclamar a duração para si mesmo. Talvez o símbolo mais imponente da serpente no Egito tenha sido o Ureu, usado pelo faraó como um emblema dourado na testa numa espécie de coroa. Ele era o símbolo dos governantes supremos. Dessa forma, os filhos da serpente se escondem por trás de uma aparência humana e bondosa, mas na verdade o que realmente desejam é se apoderar de seus corpos e mentes, tornando-os fantoches a fim de alcançar seus intentos. Assim será também com o anticristo. Ele será apenas um homem possuído por demônios a fim de governar toda a terra, se autoproclamando como um deus. E este ciclo vem ocorrendo desde a antiguidade, desde que o mundo é mundo. Então não se engane com os filmes sensacionalistas. Eles na verdade não são répteis, mas demônios que usam essa imagem como símbolo, justamente por ela estar associada ao seu perverso líder Lúcifer, o antigo portador da luz de Deus, hoje o principal inimigo da humanidade. Esses híbridos que assumiram formas reptilianas influenciaram e ainda influenciam civilizações inteiras, os quais propagam a mentira a fim de confundir e enganar a humanidade. A Tábua Esmeralda de Thoth narra com fidelidade que os reptilianos pertencem ao Reino das Sombras e vêm tentando destruir a humanidade desde o começo do mundo, a fim de governá-lo em seu lugar, descaracterizando assim a imagem de Deus representada em sua criação. O Reino das Sombras, os espaços escondidos e planos desconhecidos de bestas antigas são os planos interespaciais, uma fração que está além do espectro visível que nossos olhos humanos podem ver. E foi expulso o grande dragão, a antiga serpente, chamada o Diabo, e Satanás, que engana todo o mundo. Ele foi lançado na terra e os seus anjos foram lançados com ele. Apocalipse capítulo 12, verso 9. Quem são esses senão os verdadeiros reptilianos? A Tábua Esmeralda de Thoth também explica que o satanismo, os híbridos e os reptilianos estão intimamente relacionados. Perceba o que seus textos dizem. Então eles entraram neste ciclo, eram amorfos de outra dimensão, e existiam escondidos os filhos dos homens, a fim de que eles não os percebessem. Só com sangue eles poderiam formar um ser, só através do homem eles poderiam viver no mundo. Essas passagens explicam que os reptilianos residem em outra frequência dimensional, fora do espectro visível do ser humano. É por este motivo que, para manipular esta realidade temporal presente, eles precisam ter um corpo físico, com o qual podem realizar seus intentos. Isso aconteceu há 2000 anos, com um homem que tinha uma legião em seu corpo. E chegaram à outra margem do mar, a província dos Gadarenos, e, saindo ele do barco, veio logo ao encontro dos sepulcros um homem com espírito imundo, o qual tinha sua morada nos sepulcros, e nem ainda cadeias ou correntes o podiam segurar. Porque tendo sido muitas vezes preso com grilhões e cadeias, estas foram feitas em pedaços por ele, e os grilhões em migalhas, e ninguém o podia amansar. E andava sempre de dia e de noite, clamando pelos montes e pelos sepulcros, ferindo-se com pedras. E quando viu Jesus ao longe, correu e adorou-o, e clamando com grande voz, disse: Que tenho eu contigo, Jesus, Filho do Deus Altíssimo? Conjuro-te por Deus que não me atormentes. Porque Jesus lhe dizia: Sai deste homem, espírito imundo. E perguntou-lhe Jesus: Qual é o teu nome? O que o homem logo lhe respondeu, dizendo: Legião é o meu nome, porque somos muitos. Marcos capítulo 5, verso 1 a 9. O apóstolo Paulo também diz que o mundo ainda não está totalmente entregue nas mãos dos demônios, sendo que estes ainda se encontram em uma região paralela, a qual ele chama de regiões celestiais, um meio termo entre o mundo dos anjos e dos homens. Porque não temos que lutar contra a carne e o sangue, mas sim contra os principados, contra as potestades,
contra os príncipes das trevas deste século, contra as hostes espirituais da maldade que habitam nos lugares celestiais. Efésios capítulo 6, verso 12. Porém, haverá um dia em que eles terão acesso completo a este mundo, onde sairão literalmente do interior da terra, da prisão das sentinelas, o poço do abismo. A parte dos textos da Tábua de Tote que diz somente através dos homens poderiam viver no mundo, nos mostra claramente uma espécie de possessão de demônios. O trecho só com sangue poderia formar um ser, explica porque os híbridos reptilianos são obcecados com rituais de ingestão de sangue e sacrifício humano, assim como tem sido desde o começo do mundo, quando teve início todo esse mal. As linhagens das sentinelas ou anjos caídos estiveram por trás de todas as guerras e ditaduras de todos os tipos ao longo da história humana até os dias de hoje. Eles se vangloriam do sofrimento de suas vítimas. Para eles, guerras são apenas rituais de sacrifício de sangue em grande escala em exaltação ao príncipe das trevas. A serpente tem estado continuamente presente ao longo de toda a história humana. Ela está contida nos mais variados escritos antigos, fazendo parte de contos de diversas culturas, podendo, da mesma forma, ser vista moldando rostos de milhares de relíquias encontradas na arqueologia. A começar, temos a serpente que deu início a toda a imagem reptiliana ligada ao diabo no mundo. Ela se chama originalmente Nahash, ninguém menos do que a serpente que enganou Adão e Eva no Jardim do Éden. A respeito desta serpente, os textos hebraicos arcaicos originais nos trazem grandes revelações. A palavra hebraica para designar serpente é Nahash, tendo porém um outro significado que explica algo muito importante para nós. No idioma hebraico, a raiz é a base para um substantivo, verbo e adjetivo, e assim como em outros idiomas, a palavra serpente é um substantivo. A forma verbal, no entanto, significa enganador, divino, o mesmo ser com conhecimento divino. A versão adjetiva, porém, se difere de ambas, significando bronze reluzente ou brilhante. Portanto, usado como adjetivo, a palavra Nahash deve ser traduzida como brilhante ou ser brilhante, ou mesmo aquele que brilha. Brilho ou luminosidade é uma qualidade característica de seres divinos na Bíblia hebraica e outras literaturas próximas do leste mesopotâmico. Com base nisso, percebemos que Nahash originalmente era um anjo, que usou a imagem de uma serpente para enganar o homem no Jardim do Éden. Não é à toa que o diabo é o mestre dos disfarces e pai da mentira. Uma variação interessante desses deuses antigos é o deus Uanes, também conhecido como Uana, que tinha forma meio peixe e meio homem. Os contos desta cultura dizem que ele apareceu vindo do oceano em forma humana, ensinando a escrita, as artes e as ciências à humanidade. Perceba que a imagem aqui, ainda que seja de um ser marinho, tem suas ações idênticas ao do anjo Azazel, descritas no livro de Enoque, onde este ensinou conhecimentos proibidos à humanidade, a fim de contaminá-la. A outra observação a ser feita é a capacidade da mudança de forma dessas entidades, característica essa que enganava civilizações antigas, vindo essas a adorá-las sempre como deuses. A forma reptiliana também é muito presente na civilização suméria. Nos contos de Gilgamesh, por exemplo, é dito que ele perdeu os seus poderes de imortalidade para uma serpente. Assim como na história bíblica do Éden, a serpente, no épico de Gilgamesh, é um símbolo de mentira e engano. O conto diz que, perto do fim de suas longas jornadas, Gilgamesh finalmente havia encontrado o segredo da vida eterna, que era, na verdade, uma planta que restaurava a juventude daquele que comesse. Assim que Gilgamesh pega a planta,
uma serpente aparece, arroba e foge com ela para a água. Estes trechos de Gilgamesh fazem muitas pessoas construírem ideias equivocadas de plágios bíblicos, simplesmente por não terem acesso a informações importantes. Os textos sumérios são mais antigos do que Gênesis, porém não de sua oralidade, ou seja, Gênesis foi um conhecimento oral antediluviano muito antes de estar contido na Bíblia, ou mesmo de existir a própria civilização suméria. Fica nítido desses textos que o plagiador é, na verdade, o pai da mentira, a antiga serpente que aparece igualmente nos textos da epopeia de Gilgamesh. Nos contos sumérios também encontramos o deus Ningxida, o deus do mundo subterrâneo. Ele é apresentado como patrono da medicina e também pode ser considerado um deus da natureza e da fertilidade. Seu nome em sumério é traduzido como Senhor da Boa Árvore. Foi retratado também como uma serpente com uma cabeça humana. Aqui, a pista da árvore nos leva diretamente a Nahash, a serpente que induziu Adão e Eva a comerem o fruto da árvore do conhecimento do bem e do mal no Jardim do Éden. Ele aparece como um dos guardiões do Palácio Celestial de Anu, ao lado de Dumuzi. Algumas vezes é descrito como uma serpente com cabeça humana. A figura da serpente também está relacionada à medicina em nossos dias, com a imagem do antigo deus grego Asclepios, o qual a mitologia grega diz que possuía propriedades benevolentes. Os gregos antigos acreditavam que ele era capaz de curar uma pessoa ferida apenas com um toque. A serpente também está conectada com a farmacologia, já que elas possuem um antídoto de seu próprio veneno. Aqui percebemos mais um engano, a falsa cura pelo mestre dos disfarces. Tudo o que ele produz são truques que imitam o original, da mesma forma como as serpentes feitas a partir das varas dos magos do Egito, as quais foram devoradas pela serpente do cajado de Moisés. E por mais que haja prova da autenticidade, as pessoas parecem automaticamente acreditarem mais nas imitações. Lendas de deus e serpente têm proliferado em textos antigos ao redor do mundo através do tempo, e muitos deles são claramente cópias modificadas de outras lendas anteriores, até chegarmos finalmente à original, milhares de anos antes. Isso porque, ao analisarmos alguns desses textos, veremos que eles são, na verdade, releituras dos acontecimentos originais milhares de anos antes do começo do mundo, como no caso de Prometeu, que a mitologia grega diz ter roubado o fogo dos deuses e dado aos homens. Isso mostra, de certo modo, uma espécie de sarcasmo por parte dessas entidades, ao indicarem nesta mitologia em particular que a serpente original teria tirado um conhecimento que era exclusivo de Deus e dado aos homens, como na história original de Adão e Eva, dando a entender assim que Deus seria um ser egoísta, que escondia para si conhecimentos que poderiam ser benéficos ao mundo. Com isso, a serpente finge querer o bem da humanidade, algo que é típico do pai da mentira. Então, não podemos ignorar que, desde Adão e Eva, o simbolismo da serpente prefigura corrupção e hibridização da espécie original, a fim de modificar geneticamente toda a humanidade. Estes conceitos existem nas mais inocentes histórias modernas de contos de fadas, ou mesmo em símbolos ocultos de organizações secretas, onde a veneração e adoração da imagem da serpente aponta que estes costumes estão diretamente ligados a uma cultura muito antiga, do berço das civilizações. Assim, o homem moderno não criou essas histórias, mas as recebeu e as adaptou de legados milenares vindos do começo dos tempos. Os deuses e reis da cultura suméria, por exemplo, são frequentemente descritos como serpentes aladas. Na lista dos reis sumérios, contida na tábua WB62, Silsudra ou Zinsudu de Shurupak é listado como sendo filho do último rei da Suméria, antes de um grande dilúvio. As linhas após a menção de Silsudra dizem: então, depois que o dilúvio passou e a realeza desceu do céu, estavam todos em Kish. Lendas chinesas afirmam que seus imperadores descendem do povo dragão. A serpente e a gordura do crocodilo eram importantes para a antiga realeza egípcia. O fato é que essas histórias, na maioria das vezes, são consideradas absurdas em nossos dias, porém não podemos negar que são noções de que estão conosco coletivamente há pelo menos dezenas de milhares de anos, vindas do início de nossa civilização, sendo muito mais do que apenas registros históricos. Deveríamos, ao invés disso, considerar e nos perguntar por que há uma obsessão subconsciente na psique humana referente à imagem da serpente, sempre ocupando posições de destaque a fim de influenciar sobre as civilizações.
Se aceitarmos que de fato há verdade em muitas das ditas mitologias de nosso passado ancestral, então tais definições precisarão ser reconsideradas e tidas como sérios temas de estudo nos meios acadêmicos. A assombrosa quantidade de registros históricos sobre a deidade da serpente ligando-a a uma civilização reptiliana tem nos mostrado que essas histórias podem ser muito mais reais do que podemos supor. Elas apontam que o passado da história humana ainda se configura um grande mistério para nós, muitos dos quais outorgados ao esquecimento justamente pelo descaso mostrado a tais afirmações. Ainda que tenhamos chegado a algumas descobertas significativas, elas nem de longe explicam todos os enigmas presentes em muitas dessas ditas mitologias antigas. A grande verdade é que a quantidade enorme de relatos modernos sobre criaturas reptilianas tem nos obrigado a rever nossos conceitos científicos, já que os tais não são capazes de nos dar as respostas que tanto procuramos. Assim, seguimos em direção ao passado nas linhas desses registros, pois é somente através deles que poderíamos ligar as pontas ainda soltas de nossa história factual, para só então compreendermos melhor os mistérios que nos rodeiam. Não resta dúvida de que a serpente e toda a espécie de reptilianos são indissociáveis da memória ancestral da humanidade, sendo, portanto, algo totalmente real, muito longe de ser equivocadamente chamado de mito. Os registros informam que a semente da serpente feriria a semente da mulher, e é justamente isso que vemos no decorrer dos eventos da história do mundo antigo, sendo a marca reptiliana um dos grandes vestígios deste assombroso apogeu, um tempo tão distante que se perdeu nas profundas e iminentes águas do dilúvio.